bitch in the back. Hey, off the juice, coding got me trippin'. He diabetic, I don't wanna I wanna woo, I wanna choke, I want you. Gostoso é você de lado na minha cama, gritando bota, pedindo soco, botando tudo em você gostosa, rebola e joga, rebola e joga. Como ser, Cynthia Cruz. Uma das peças que ela mais gosta são os tops e ela usa praticamente todos os modelos. Os cropped também estão entre os seus preferidos, geralmente os de manga curta. Mas parece que ela tem ainda mais fotos usando os cropped de manga longa. Os shorts jeans não podem faltar, principalmente esses jeans mais escuros. Ela adora essas saias justinhas de vários modelos. Ela gosta bastante das peças rendadas, geralmente tops, cropped ou bodies. Temos também as jaquetas, tanto nos modelos esportivos quanto os mais casuais. Outras peças que estão super em alta e ela também usa são as blusas de moletom. Em relação aos calçados, ela gosta desses diferentes modelos de botas. Quanto aos acessórios, ela gosta dos lenços, repare como ela usa de vários jeitos. Os bonés também estão entre os seus acessórios favoritos. Os óculos de sol não podem faltar, ela tem muitos modelos. Um dos brincos que ela mais usa são os de argolas. E não podemos esquecer das extensões de cílios que deixam um olhar mais lindo e marcante. Dicas para namorar comigo, mano. Primeira. Esperou por quê? Você tem interesse? So, my eyes are correct. Go, daddy, go. We back to gain a hook. Go, daddy, go. Now pass it to my bro, let's go. Oi, amor. Oi. Amor, por que você me trata? Tudo bem, amor? Tudo, e você? Você não dá mais bola para mim. Agora eu tinha de barro dar o mundo. Tô tranquilo com essa mina linda. Minha marra ainda tá para aquela bunda. Mas prefiro quando ela vem por cima. Agora os beats vêm em mim. Vêm em mim. Vêm. Eu vacilei na primeira regra do rolê. Fiquei doidão. Liguei pra você. Go, daddy, go. We back again now. Go, daddy, go. Now pass it to my bro, let's go. Hoje tem bailão, é Mandela de verdade. Convoquei todas as piranha no grupo do WhatsApp. O DJ do baile, ele quer sacanagem. O MC. Got what you need. Woke up in the store and get what you want. Go get it. You get what you please. We bout to get it on. Take off them fishing poles, grill it in. Word, hold on. It's me and my friends. Go, bud. Word, you know what I'm saying? Walk in, walk out, let's go. Word. Yeah. Hey, walk it out, walk it out. Word, word. Yeah. Cha cha, cha cha. Word, yeah. You can be my new child. Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa, you. Use esse áudio para descobrir o quão princesinha você é. Levante seus 10 dedos e a cada coisa que você fizer, abaixe um. Você gosta de usar vestido? Você gosta de usar salto? Você gosta de ir ao shopping? Você gosta de usar acessórios? Você gosta de pintar a unha? Você tem um grupinho de amigas? Você não gosta de fazer novas amizades? Gosta de ir em lugares lotados? Você gosta de usar maquiagem?
Você gosta de comer um dogão de 10 reais? Por favor, respira fundo. Respira, respira, respira. Eu tô respirando. Respira, não grita, não grita, não grita. Por favor. Agora eu tô de barro do mundo. Tô tranquilo com essa mina linda. É mais ainda tá para aquela bunda. Mas prefiro quando ela vem por cima. Agora os beats vêm em mim. Vem em mim. Vem em mim. This pretty ting, nice to meet you, mucho gusto. Sweeter than a churro. She call me Papi